Free Fire, volta a jogar ao seu Free Fire. Como assim? Sua conta foi banida, você não pode entrar mais. Agora você tá, vai estar tá podendo entrar, tá ligado? Então bora lá, mano. Primeiro, você desce aí na descrição, mano. Você desce aí na descrição. Vem aqui na descrição e vai no primeiro link, rapaziada. Primeiro link aqui. Primeiro link, via Mediafire aqui. Vem aqui no primeiro link. Espera carregar aqui, mano. E não é aí como se põe o início. O aplicativo, mano. Você vem aqui para dar luz. Espera carregar. Carregando aqui. Eu já tenho alguma coisa. Então você vem aqui na sua memória interna, rapaziada. Nos arquivos, ou via arquivos, né? Pode ser que quiser. Você vem aqui no download. Desce pra gravar. Aqui, montar em nível 2. Montar em nível 2. Só que você vai aqui. E aqui, você vai ver. Carregando aqui. E dá um estalo, mano. Dá um estalo. Espera carregar aqui, rapaziada. Pronto, carregando, nós volta. Espera mesmo assim. Quando carregar, nós volta. Pronto, rapaziada. Já instalou aqui o jogo, o aplicativo. Então, bora abrir ele aqui. Abrindo ele, você aperta Sabe, eu fiz até uma live aí com o hack, rapaziada. Então, rapaziada, aderir seu Free Fire, mano, e entra que você vai estar conseguindo jogar com sua conta suspensa, rapaziada. Mas assim, você quer ter jogar com outra conta que não esteja suspensa do Face, tá ligado, rapaziada? Com a conta nova do Face. Então, rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto.